folha seca caída no chão. Mas o homem que reconhecer a existência de Deus, aceitar Jesus que é o Filho seu, salvo por ele será. Não há como dos olhos de Deus o homem escapar, nem que se esconda no fundo do mar, ali o Senhor o encontrará. Não tem amor, nem paz no seu viver. Se o homem não reconhecer a existência de Deus, abandonando os pecados seus, o seu fim será perecer. Mas o homem que reconhecer a existência de Deus, aceitar Jesus que é o Filho seu, salvo por ele o será. Deus o homem escapar, nem que se esconda no fundo do mar, ali o Senhor o encontrará. Mas o homem que reconhecer a existência de Deus, aceitar Jesus que é o Filho seu, salvo por ele o será. Não há como nos olhos de Deus nem que se esconda no fundo do mar, ali o Senhor o encontrará. Quando
quando penso estar sozinho neste difícil caminho, contigo, filho, eu estou. Nos momentos de aflição, te estendo minhas mãos, jamais vou te abandonar. Sou meu Deus, sou teu amigo, não te deixo nos perigos, te ajudo a carregar a cruz. Deus, não me deixe só, te peço por favor. Não vivo com sua ausência, sem o teu amor. Na minha vida de ti pra tudo dependo. Sozinho seguir em frente, não consigo, não consigo. Thank you.
Deus
agora, ó Senhor, mostra aqui o teu poder. Nos teus braços de amor, vem a igreja envolver. Opera hoje, ó Senhor, seca o pranto de quem chora. Fala aos nossos corações e vem dar-nos a vitória. Graça, não sou nada sem a tua ajuda. Não, Pai, são tantas aqui as lutas, mas corro ao seu encontro em busca de receber minha vitória. Não, nada me abalará. Pode segurar a minha mão, pois este mundo é tão ruim. Mas sei, que em suas mãos seguro estou, Senhor, e envolvido neste seu amor, irei seguro até o fim. Deixe nem por um momento,
Sua grande força é meu sustento. É contigo, bem feliz vou seguir a jornada, e nada poderá me impedir de chegar no fim da estrada. Não, nada me abalará então, se forte segurar a minha mão, pois este mundo é tão ruim. Mas sei que em suas mãos seguro estou, Senhor, e envolvido neste seu amor irei seguro até o fim. Senhor, quantas vezes eu me entristeço, penso que estou sozinho, penso, e então no horizonte vejo uma luz raiar e claramente assim falar: não temas que eu estou contigo. Não, nada me abalará então, se forte segurar a minha mão, pois este mundo é tão ruim. Mas sei que em suas mãos seguro estou, Senhor, e envolvido neste seu amor irei seguro até o fim. Irei seguro até o fim.
aquele povo barulhento. Onde eu estará quando você o procurar? Onde estarão aqueles que eu sempre falava? Você, ó meu amigo, onde é que estará? Estará com este povo, se a Cristo círculo de oração, a mocidade e as crianças que